Biscoito amanteigado. Ingredientes: 250 gramas de farinha de trigo, 100 gramas de açúcar, 170 gramas de manteiga gelada, 2 colheres de sopa de leite. Preparo: misture tudo sem sovar, até formar uma massa lisa e modelável. Coloque a massa dentro de um saquinho plástico e abra a massa utilizando um rolo. Retire a parte de cima do plástico e modele os biscoitinhos no formato que preferir. Disponha em uma forma sem untar. Asse em forno pré-aquecido a 180 graus até dourar. Se quiser, pode rechear com chocolate ou doce.